Olá, meu povo lindo! Como vão vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram que chuva deliciosa que tá caindo aqui? Que presente que o Papai do Céu nos deu, não é verdade? Tava muito calor, gente, e nós precisamos de chuva e as plantas precisam de chuva, todo mundo precisa, não é verdade? Então é isso aí. Gente, tenho um convite para fazer para vocês. Bora ali para a cozinha caipira comigo fazer um arroz carreteiro no disco de arado? Vocês estão afim? Então vamos lá comigo, aproveitar esse tempinho friozinho, essa chuvinha e fazer aquele arrozinho faceiro no disco de arado, tá bom? Para você que gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o seu like, não esquece de se inscrever no canal, não esquece de acionar o sininho de notificações para todas as vezes que nós postarmos um vídeo novo, o YouTube avisa vocês, tá certo? E é isso, gente. Que Papai do Céu abençoe você e a sua casa, te dando muita paz, muita saúde mental, física e espiritual. Fica com a gente o vídeo todo? Promete que vai ficar? Então, combinado. Bora pro vídeo. Bom, gente, vamos começar a fazer a nossa receita aqui no disco de arado. Primeiramente, eu fiz a cura dele, tá? Eu deixei ele de molho no vinagre por 12 horas. Depois eu lavei com palha de aço e untei ele com óleo e coloquei aqui no fogão de lenha para ele fazer a cura, para ele aquecer. Agora eu vou começar a colocar os ingredientes para a gente fazer o nosso arroz carreteiro. A receita é para três pessoas apenas, gente, então eu coloquei um pouco de cada coisa, tá? Aqui eu vou colocar o bacon primeiro. Coloquei o fogo bem pouco mesmo, tá? Eu vou fritar o bacon junto com a linguiça. Aqui tem duas linguiças calabresa defumadas. Vou deixar fritar bem para poder colocar os outros ingredientes. Bom, gente, o bacon e a linguiça já fritaram. Eu arrastei para a lateral. Eu tirei o excesso de gordura que estava aqui no meio. E agora eu vou acrescentar a carne seca para ela fritar. Como que eu preparei a carne seca? Aqui, ó. Eu deixei ela de molho por 12 horas na água. Fui trocando a água de mais ou menos de 4 em 4 horas para dessalgar ela. Aí depois eu dei uma pré-cozida nela para ela dar uma amolecida na panela de pressão, escorri e agora eu vou colocar aqui no nosso tacho para ela dar uma fritada. Juntamente com a carne, eu vou colocar a cebola. Aqui tem duas cebolas pequenas, tá? Picadas. Eu vou colocar também o alho. Aqui eu piquei 6 dentes de alho. Então a gente vai virando, ó. Tá? Fritar bem. E aqui nas laterais estão o bacon e a linguiça aguardando a carne seca fritar juntamente com a cebola e o alho. E aqui nessa panela, gente, eu tô preparando um arroz, tá? Eu vou dar uma cozinhada no arroz para depois eu juntar aqui com essa carne, com essa linguiça, com esse bacon, tá bom? E com os demais ingredientes. Enquanto eles vão fritando aqui, para adiantar, eu vou cozinhar o arroz aqui do lado na panela de pressão. Colocar mais lenha. Vou
resolvi trocar de boca o tacho com a panela de pressão para o arroz cozinhar mais rápido, porque essa boca aqui, ela é mais potente. E eu destampei essa boca aqui para o arroz cozinhar logo. E aqui, esse lado aqui é mais fraco, eu trouxe o tacho para cá. Vou acrescentar um pouquinho de sal na carne seca que eu acabei de provar. E ela tá sem sal, né? Porque ela foi dessalgada. Mas eu vou acrescentar um pouquinho de sal. E vamos deixar continuar aqui o nosso refogado aqui até ela ficar no ponto ou até esperar o arroz terminar de cozinhar para eu estar misturando ali. Bom, gente, o arroz já tá cozido, ó. Agora eu vou colocar junto com os demais ingredientes aqui do tacho. A carne seca fritou e eu afastei dos lados e vou acrescentar o arroz. Eu poderia cozinhar esse arroz aqui no tacho? Poderia. Só que o meu tacho, ele é muito raso, tá? Então, eu preferi cozinhar o arroz à parte e misturar aqui. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai juntar as carnes com esse arroz. Eu cozinhei 3 xícaras de arroz, gente, mas não vai ter necessidade de eu acrescentar as 3 xícaras aqui, tá? Essa quantidade aqui, para nós aqui em casa, já tá de bom tamanho. Então, gente, ele tá quase pronto já, ó. Tá praticamente pronto. Agora eu vou acrescentar uns temperinhos aqui pra dar aquela finalizada. Eu vou colocar um pouco da banha, da gordura que ficou do bacon e da linguiça que eu reservei. Vou jogar uma pitada de tempero baiano. Um pouco de açafrão. Um pouco de alho frito. Um pouco de chimichurri. Os temperos são opcionais, gente. Eu tô colocando aqui os temperos que eu gosto de usar. Vamos misturar bem. E o toque final vai ficar com o tomate. E com a salsinha, para dar aquela finalização no prato. Vamos tirar um pouco da quentura, porque o fogão de lenha tá muito quente. Gente, finalizamos a receita. Muito simples e prático de fazer. Se você não tem fogão a lenha na sua casa, faz um fogão convencional mesmo, não tem problema.
Se não tem o tacho, faz numa panela. Não tem problema também. O importante é fazer, gente, e saborear essa delícia. Tradicionalmente, o arroz é cozido junto com os demais ingredientes no tacho. Só que, como eu disse, o meu tacho ele é muito raso. E ia me atrapalhar um pouco se eu fosse cozinhar o arroz aqui. Se eu fosse colocar o arroz cru aqui e cozinhar. Na minha opinião, tá? Mas, gente, olha aí, ó, está pronto. Agora, nós vamos almoçar. Agora, gente, vamos provar? O André tá aqui, fala oi, amor. Oi, pessoal, beleza? A fome agora tá... Ele chegou pra almoçar e ele vai experimentar pra ele falar pra vocês o que ele achou, tá? E aí, amor? E aí, pessoal? Quer um pouco? O negócio tá bom, hein? Vale a pena fazer, amor? Claro que vale. Mas ficou muito bom. Olha isso aqui, ó. Não, não vou deixar. Tô falando pra eles que é muito fácil de fazer, amor. E se eles não tiverem o tacho em casa, não tem problema, faz numa panela. Se não tiver o fogão a lenha em casa também, não tem problema, faz no fogão convencional mesmo. O importante é fazer, né, amor? Isso aí. E saborear. Mas ficou bom. Ficou bom. Olha aí, pessoal. Agora, deixa eu ir aí perto de você fazer o meu. Pra gente finalizar o vídeo. Deixa eu virar aqui. E é uma refeição completa, gente. A gente fazendo isso aqui, ó, não precisa fazer mais nada para almoçar, porque aqui já tem tudo que a gente precisa, né, amor? É isso aí. Então vem para cá pra gente finalizar o vídeo. E é isso, gente. A gente vai ficando por aqui com o nosso almoço. Levanta, amor. Vira. Isso. Com o nosso almoço, com o nosso arroz carreteiro. E agradecemos muito a vocês por terem assistido o vídeo todo. Que Papai do Céu abençoe abundantemente sua vida e a sua família. Né, amor? Fala aí. É isso aí, pessoal. Deus abençoe sua família. E vamos para o próximo vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Se você deixa aí o seu joinha, ative o sininho aí para poder estar ajudando nós no canal. E nos próximos vídeos vamos inventar mais uma receita aqui para vocês. Beleza? Tchau, fica com Deus. Até o próximo vídeo.